Tá. E aí galera, vamos ver então como ficou o Jeepão aí depois de instalar o 4x1 nele. Surdina dimensionada. Vamos ver o ronco do bicho aí. Vamos dar um giro nele aqui pra ver como tá o visual. Meio sujo aí de tá um tempo parado. Mas é isso aí, Jeep é Jeep, não é pra ser bonito. Tem que ser útil, versátil. Tá aí o Jeepão, dando a jerica nele. É isso aí. Pneu 31. Espoa, não espoa por dentro aí. Porta-luva aberto. Mas é isso aí. Vamos ver então o motorzão desta viatura. Emenda aqui. Opa, pesado, cara. Tem que ser forte, caralho. Aí. Tá aí, 4 do Opala. Retificado há pouco tempo. Deve ter uns, sei lá, uns 3, 4 mil quilômetros agora. Há pouco tempo instalado. Um H34, corpo duplo. Alternador do Vectra 120, 4x1 dimensionado. Tá aí ele com uma termotape para não esquentar muito o alternador. Vamos ver por baixo. Então. Tá aí, ela vem por baixo. Acaba um pouco antes do diferencial. Surdina universal turbo 12 polegadas. Vamos ver o ronco da viatura então. Dando ignição. Bom, então tá pessoal, é isso aí, era só pra mostrar mesmo o ronco da viatura e depois do 4x1 aí. É isso aí, andou melhor, beleza, voltaremos, valeu.